É isso aí, galerinha. Sabadão, dia de folga. Olha isso. Aqui, ó, é a Praia do Porto. Se tem trilha do pneu aqui que eu já fiz, é baita massa, tá? A trilha para tu descer lá pra praia. É muito massa mesmo. Quem tiver em Bituba eu super recomendo. E esse gramadão aqui, ó, você pode fazer um piquenique com a família aqui, que é sensacional, galera. Então, você que não conhece em Bituba, bora pra cá gravar junto com o Casal VT. É isso aí. Olha lá o marzão por trás, lá do porto, ó, lá é a Praia da Vila já. E é outra praia. É isso aí, galera, acompanha nós aí.